O conto da Vara, ele tipo. Quando ele começa, ele trai. É como se ele fosse contar a história do Damião, se ele realmente vai conseguir ou não ser o. conseguir sair ou não do seminário. E aí, depois, no final, você descobre que, na verdade, ele não estava querendo focar naquilo. Ele estava querendo focar, tipo, num cenário social que acontecia lá dentro. Que quando o professor falou que, no final, tipo, quem se torna a personagem é, principal é a Lucrécia. Como se tivesse um estalo, assim, como a gente acha que talvez. Acho que a gente liga. dá muita importância, acho que, para coisas que sejam um pouco superficiais. Porque quando você compara a questão do Damião com a Lucrécia, é uma coisa superficial. Porque você tá comparando, tipo, ah, ele não quer ser padre, mas a menina tava correndo risco, talvez até de vida, né? Dependendo do tanto que ela apanhasse, ela poderia morrer. E acho que é uma coisa que eu fui pensando muito durante a, o que o professor ia falando. Acho que era muito mais fácil para o tipo, Damião fazer uma pessoa que já sofria sofrer do que ele que não sofria, que não estava acostumado com isso. Então acho que a crítica social está nessa divisão de classes, do quanto um sofre tanto e o outro não sofre demais, e a disputa de poder que tinha entre nisso. Então, tipo. A mulher, por exemplo, ela já se via como superior àquela menina. Enxergava o Damião também como superior àquela menina por conta da classe que eles tinham. Acho que é a classe que ele critica muito, que ainda assim, hoje em dia a gente ainda vê muito acontecendo. Foi justamente na parte que o Damião ele dá a vara para a Rita, porque ele tinha prometido para é, ele mesmo, para a consciência dele, que ele ia proteger a garotinha e mesmo assim para se salvar para salvar a pele dele ele foi lá e deu uma vara para para assim, Rita para espancar a menina então eu achei isso muito pesado eu, tipo tocou muito em mim tipo eu me imaginei na situação deles lá tipo o que eu faria eu, eu seria essa pessoa que iria é, ser egoísta ou será que eu iria ser é, bondosa e sei lá jogar a vara pela janela entende então é realmente algo a se pensar Tipo, tá, a gente tá com dó da menina, mas o que a gente faria? Eu acho que esse questionamento é muito importante, muito importante mesmo. Todo mundo vai querer fazer algo em benefício próprio. Dificilmente alguém vai pensar no próximo para poder se beneficiar. Ou tentar beneficiar o próximo, sendo que não vai se beneficiar em cima disso. Aí eu acho que ele consegue abordar muito isso. E também mascarando isso ao mesmo tempo. E o Machado consegue trazer isso de forma maravilhosa sendo no conto da VAR ou em outros tipo a carteira que também é dele ele mostra de uma forma tão maravilhosa a caráter do ser humano que eu acho incrível isso eu acho que ele aborda mais o que é mais falado é sobre as hipocrisias dos seres humanos né do, os jogos de interesse que cada um faz o que o que acha melhor para livrar a sua pele em detrimento do outro aí. claro que isso acaba é, contribuindo para para as violências que houveram na escravidão, que também são retratadas no conto. Mas eu acho que o que mais é abordado é, com maior é, volume de situações é esses jogos de interesse, essas hipocrisias. Olha, eu achei bem interessante. A linguagem não é muito normal, assim, eu diria, porque eu não estou acostumada com uma linguagem mais antiga, né? Mas eu achei bem interessante. Uma história que me comoveu bastante, né? Porque envolve racismo envolve a época da escravidão, né? Eu nunca tinha visto assim um autor realmente colocar é, partes sobre escravidão num livro retratando, né, sobre o que acontece, detalhes sobre o que as pessoas sofrem. Ele era uma pessoa muito detalhista. Então eu creio que mesmo que seja de antigamente o que ele dizia, do que ele via, da visão dele, ainda continua sendo hoje em dia. Tudo que ele trata nos seus livros Pode ser mais longínquo que for, em questão de data, vai estar sempre vivo na nossa sociedade. Porque é o Brasil, né? E o professor falou bem: como é que o Brasil se fez? O Brasil se fez naqueles arranjos? Será que é da nossa natureza, da um jeitinho brasileiro? Então eu achei bem interessante. Eu acho interessante. Eu acho que a gente deve ler Machado, tanto quanto jovem, quanto mais velhos. Porque cada fase da sua vida você vai ter uma reflexão diferente. Cada pessoa vai ter uma reflexão diferente. E mesmo jovem, mesmo você não entendendo muito, é, é bom você ler e pegar para estudar, porque é algo que você. É legal de ver o quanto o seu pensamento vai mudando conforme você vai crescendo. É, a gente tem convicções, a pessoa da minha idade. Acha que tem convicções. E acha que sabe de tudo. E quando você vê um autor de séculos atrás falar questões que você vê hoje e fala, porra, eu pensava e não é bem isso então eu acho que mexe eu acho que mexe eu acho que é legal com que o, o autor mexa com o, o espectador que está lendo que tem em mãos a sua obra e Machado faz isso com é, lindamente é, quase que é uma perfeição tamanha, porque muito, todas as pessoas que lêem Machado de Assis se tocam de alguma forma ele ele consegue é, de forma atemporal mexer com as gerações